Você está ouvindo FA Produções. Direto de Fortaleza, capital do Ceará. FA Produções. Apresentação e direção, Fernando Arques. Levando ao mundo a palavra de Deus. FA Produções. Muito boa tarde, povo de Deus! Olha nós aqui novamente, juntamente com todos vocês, meus amados e queridos irmãos, para juntos apresentarmos mais uma live especial Cada Disco, Uma História. Hoje, dia 19 de março de 2022, mais um dia que fez o Senhor, queridos. Por isso estamos aqui nesta tarde, regozijando e nos alegrando sempre no Senhor. E para você que vai chegando nesse momento, meu querido, minha querida, se possível for, vai compartilhando, meu querido, minha querida, e fique conosco até as 15 horas. Para você que vai chegando nesse momento, seja muito bem-vindo e bem-vinda. Estamos começando mais uma live especial Cada Disco, Uma História, onde vamos dar prosseguimento com a nossa viagem até as gravadoras que a gente nunca esquece. E para você que vai chegando nesse momento, meu querido, minha querida, seja muito bem-vindo e bem-vinda, e que Deus continue te abençoando grandemente e tremendamente a sua vida, em nome de Jesus. Muito bem, queridos, agora 14 horas mais 3 minutinhos. A nossa produção selecionou aqui as fileiras das gravadoras que vamos fazer a nossa viagem. E para você que deseja embarcar conosco, vem conosco, meus queridos e queridas, fazer esta viagem às gravadoras que a gente nunca esquece e que a gente nunca deva esquecer jamais, meus queridos e queridas. Muito bem, queridos, agora 14 horas mais 3 minutinhos. Vamos começar aqui, antes de tudo, começar com a primeira gravadora, abrindo de início a nossa continuidade aqui com a nossa série Gravadoras que a gente nunca esquece. Nós vamos, queridos, até Recife. Então, para você que vai chegando conosco, vem conosco, queridos, e vamos até Recife. Vamos até a gravadora Revelação, queridos. Que nessa gravadora Revelação foram produzidos milhares de LPs evangélicos para os nossos queridos cantores e cantoras evangélicas de toda a Grande Recife e de todo o estado de Pernambuco. E vamos agora, queridos, para, nesse momento, para o nosso primeiro de hoje, abrindo de início, com essas duas belíssimas produções feitas pela gravadora Revelação. Vem conosco, queridos, agora para a gravadora Revelação, aqui na nossa série Gravadoras que a gente nunca esquece. Vamos embarcando conosco e vamos até a gravadora Revelação, povo de Deus. Muito bem, queridos, agora 14 horas mais 5 minutinhos. Nós estamos nesse momento na gravadora Revelação, onde nessa gravadora, queridos, foram produzidos esses belíssimos LPs para dois grandes nomes do marco da boa música evangélica recifense, na cidade do Recife, no estado de Pernambuco. Eu estou falando nada mais, nada menos do que do nosso querido cantor Jair Santos, com seu belíssimo LP Fim dos Tempos, lançamento de 1986 pela gravadora Revelação, queridos. E temos aqui também, queridos, esse belíssimo LP, queridos, nosso querido cantor Marcos Antônio, por título Homem Santo, lançamento também de 1986 pela gravadora Revelação, queridos. Muito bem, queridos, vamos aqui, queridos, contar um pouquinho da gravadora Revelação. A gravadora Revelação, queridos, ela iniciou suas atividades no início dos anos 80, onde os nossos queridos cantores e cantoras evangélicas que fizeram parte dessa gravadora
tiveram a honra e o privilégio ilustre de gravar seus belíssimos álbuns que marcaram época e que marcam também a nossa vida em nome de Jesus. No ano de 1986, o nosso querido cantor Jair Santos, queridos, ele teve o privilégio ilustre, depois dele fazer parte da Manancial Discos até o finalzinho de 1988, ele vai até a gravadora Revelação, onde ele coloca voz nos lados A e B do LP Fim dos Tempos. Este belíssimo LP, queridos, que na qual estou mostrando aqui para os irmãos, foi um dos grandes LPs que foram mais produzidos pelo nosso... Ou melhor, que foram mais produzidos pela gravadora Revelação no ano de 1986 para o nosso querido cantor Jair Santos. Depois do seu primeiro LP pela Manancial Discos, que foi Gloriosa Expectativa, queridos, que foi um grande marco nos rádios pernambucanos no início do ano de 85, em 86, nosso querido cantor Jair Santos, ele volta para a gravadora Revelação a gravar o seu segundo LP por título Fim dos Tempos, que, sem sombra de dúvidas, queridos, o LP Fim dos Tempos foi um dos grandes LPs mais produzidos pela gravadora Revelação e que muitos colecionadores, assim como eu, têm com muito prazer essa belíssima preciosidade do nosso querido cantor Jair Santos por título Fim dos Tempos, que, sem sombra de dúvidas, queridos, é um dos LPs que, com certeza, muitos de vocês não vão esquecer dessas tão belíssimas canções que todo mundo conhece e que a gente nunca esquece. Como, por exemplo, a canção Cidade País, Provado por Deus, Fim dos Tempos, Meu Deus é Santo, Igreja Comprada, Creia, Após o Arrebatamento, Deixa Deus te Usar, Minha Prece e Criação. Quem não se lembra, né, queridos, dessas belíssimas canções que na qual nosso querido cantor Jair Santos teve o privilégio, mesmo ele estando apenas com 12 anos de idade, já juvenil, ele teve o privilégio ilustre de colocar voz nessas belíssimas canções que fazem parte do LP Fim dos Tempos de 1986, que, sem sombra de dúvidas, queridos, é um dos LPs que com certeza marcou a vida de muitos irmãos e irmãs pernambucanas que gostavam muito de ouvir esse belíssimo LP por título Fim dos Tempos com o nosso querido cantor Jair Santos. Muito bem, queridos, no mesmo ano, em 1986, queridos, depois que o primeiro LP do nosso querido cantor Marcos Antônio, Um Grande Evento, foi um grande sucesso na Barclay Discos, em 1986, ele chega até Recife para também lançar seu segundo LP por título Homem Santo, que também foi um dos grandes LPs que foram mais tocados nas rádios evangélicas de todo o Brasil. Esse belíssimo LP aqui, na qual os irmãos estão observando aqui no vídeo, o LP Homem Santo, que foi um dos LPs que foram mais tocados nas rádios evangélicas de todo o Brasil. Quem não se lembra, queridos, dessas belíssimas canções que o nosso querido cantor Marcos Antônio teve o privilégio ilustre de gravar no ano de 1986, como as canções, a canção por título Homem Santo, de autoria do nosso querido pastor Jorge Binar. Temos aqui a canção Solução para o Crente, O que o Olho Não Viu, Misericórdia de Deus, Meditação, de Heraldo Pérez. Isso mesmo, de Heraldo Pérez, né? E temos aqui também a canção Homenagem às Crianças, com a participação toda especial da cantora mirim pernambucana Neila. Temos aqui a canção O Verbo, temos aqui a canção Vem Jesus, tem aqui a canção Consumação, de autoria de Joel Barros, e também a canção Revelação de Jesus, que é a última que fecha o lado B do nosso querido cantor Marcos Antônio. Queridos, a gravadora Revelação, ela foi uma das grandes gravadoras que ficou ativa no mercado no início dos anos 80, na qual teve o privilégio ilustre de receber grandes nomes da boa música pernambucana que já passaram por essa gravadora, queridos. Como, por exemplo, eu quero aqui citar também o nosso querido pastor Eliezer Rosa, que já fez parte de duas gravadoras ao mesmo tempo. Ele já fez parte da gravadora Getsemane e também foi... fez parte também da gravadora Revelação, na qual também a gravadora Revelação comprou da gravadora Getsemane a tiragem do
LP Olha, lançamento de 1984, que nas nossas lives passadas eu mostrei para os irmãos os selos diferentes, né? Tanto como da gravadora Getsemane, como também da gravadora Revelação, que na qual a mesma ela comprou a tiragem do LP Olha e colocou selos diferentes ao mesmo tempo, queridos. E com certeza, queridos, a gravadora Revelação, sem sombra de dúvidas, é a gravadora que com certeza a gente nunca deva esquecer jamais. E é claro também, acrescentando também da gravadora Revelação, queridos, agora 14 horas mais 2 minutinhos, a gravadora Revelação também, ela produziu também para o nosso querido, saudoso cantor Afonso Augusto, o LP Palavra Verdadeira, queridos. O LP Palavra Verdadeira foi também um grande marco na boa música pernambucana, que muitos dos nossos colecionadores, assim como eu, possuem com muito prazer esta belíssima produção feita pela gravadora Revelação, o LP Palavra Verdadeira, para o nosso saudoso Afonso Augusto, queridos. Que sem sombra de dúvidas, queridos, a gravadora Revelação é a gravadora que com certeza a gente nunca deva esquecer jamais, essa tão importante gravadora, que é a gravadora Revelação. Vamos mostrar aqui novamente para os irmãos que vão chegando nesse momento. Vamos mostrar aqui novamente aqui a capa e a contracapa do LP Fim dos Tempos, nosso querido cantor Jair Santos. Vamos mostrar aqui, né, a capa e a contracapa também. E agora nós vamos mostrar também, queridos, o LP Homem Santo novamente, para vocês que vão chegando nesse momento, que ainda não viram. Vou mostrar aqui a capa e a contracapa também. Muito bem, queridos, vamos agora saindo de Recife e vamos até São Paulo. Vamos até São Paulo. Nós vamos nesse momento, queridos, para a gravadora Califórnia do meu amigo Mário Vieira. Para você que deseja recordar um pouquinho da história da gravadora Califórnia, vem conosco, queridos, agora para a gravadora Califórnia, nosso querido produtor musical Mário Vieira. Vem conosco, queridos, agora para a gravadora Califórnia, aqui na nossa série Gravadoras que a gente nunca esquece. Para você que vai chegar nesse momento, meu querido, minha querida, se possível for, vai compartilhando, meu querido, minha querida, e fique conosco até as 15 horas. Vem conosco agora para a gravadora Califórnia. Muito bem, queridos, agora 14 horas mais 14 minutinhos, para você que vai chegando nesse momento, meu querido, minha querida, se possível for, vai compartilhando, meu querido, minha querida, e fique conosco até as 15 horas, povo de Deus. E lembrando aos irmãos também que a íntegra da nossa live especial Cada Disco Uma História vai estar disponível logo mais lá no nosso canal oficial do YouTube da FA Produções. Se inscrevam lá, queridos, e ativem o sininho de notificações. Muito bem, queridos, nós saímos de Recife e estamos aqui, estamos em São Paulo, queridos. Estamos em São Paulo, onde estamos aqui na gravadora Califórnia, queridos. A gravadora Califórnia, na qual a mesma produziu milhares de LPs evangélicos para os nossos queridos intérpretes, para os nossos queridos intérpretes de todo o Brasil e de todo o estado de São Paulo, queridos. Eu quero aqui mostrar, queridos, as produções que a gravadora Califórnia fez para os nossos queridos intérpretes que já passaram pela gravadora Califórnia. Como, por exemplo, eu quero aqui mostrar aqui as duas produções do nosso querido, saudoso cantor e pastor Luiz de Carvalho. Quero aqui mostrar aqui, né, essa belíssima produção feita no ano de 1963... pela gravadora Califórnia, queridos, por título Em Tudo Dai Graças. Vou mostrar aqui a capa. E aqui também aqui a
contracapa, queridos. Mostrar aqui também, queridos. Mais uma produção que a gravadora Califórnia também produziu para o nosso querido pastor Luiz de Carvalho, por título Deus Cuidará de Ti. Também lançamento de 1965, também pela gravadora Califórnia, queridos. Vou mostrar aqui, né, a capa. Vou mostrar aqui também aqui a contracapa também. Agora, queridos, eu vou mostrar aqui também essa também dos nossos queridos saudosos Otoniel e Oziel, por título Profecias. Esse belíssimo lançamento de 1968, queridos. Vou mostrar aqui também que a capa está um pouquinho acabada, por causa que não tiveram cuidado, mas está bem conservado, queridos. Vou mostrar aqui a capa. E aqui também aqui a contracapa também. Contracapa onde tem as mensagens do pastor Rubens Lopes, né? Do LP Cristo, a Única Esperança, né? Como todos já possuem com muito prazer, né? E aqui também, queridos, eu quero mostrar também que essa belíssima produção de 1975 para o nosso querido cantor Nicolette, por título Mensagem para Você. Essa belíssima produção, né? Feita para o nosso querido cantor Nicolette, na época. Vou mostrar aqui, né? Capa, 1975, onde aparece ele sentado, juntamente com seu companheiro de todas as horas, seu violão. E também vou mostrar aqui também, queridos, aqui a contracapa também, né? Contracapa também do nosso querido cantor Nicolette. E por fim, queridos, eu quero aqui mostrar um dos LPs também que a gravadora Califórnia, do meu amigo Mário Vieira, produziu para os nossos queridos do grupo Chama Viva, o LP por título Jesus. Lançamento também de 1988, também com produção do meu amigo Mário Vieira, queridos. Muito bem, queridos. Vamos aqui, queridos, contar um pouquinho da gravadora Califórnia. A gravadora Califórnia, queridos, ela ficou ativa no mercado no início dos anos, no início, bem antes de se tornar gravadora Califórnia, queridos. Antes, quando não se tornou gravadora Califórnia, queridos, se tornou a gravadora Boas Novas, queridos. A gravadora Boas Novas, ela produziu para os intérpretes, primeiramente, antes de se tornar a gravadora Califórnia, os LPs Em Tudo Dai Graças e o LP Deus Cuidará de Ti para o nosso querido e amado pastor Luiz de Carvalho. E também foi produzido também pela gravadora Boas Novas o LP Profecias, que na qual o mesmo, que também foi o produtor musical e dono da gravadora Boas Novas, foi o nosso querido saudoso pastor Luiz de Carvalho, queridos. Nosso querido saudoso pastor Luiz de Carvalho, queridos, teve o privilégio ilustre de produzir suas primeiras produções feitas pela gravadora Boas Novas, queridos, que foram as produções. Essa daqui, Em Tudo Dai Graças, lançamento de 1963, não é? Onde tem todo o catálogo da gravadora Boas Novas. Também o LP Deus Cuidará de Ti, lançamento também de 65, não é? Esse daqui. E por fim, queridos, esta belíssima produção feita também pelo nosso querido saudoso pastor Luiz de Carvalho, queridos, por título Profecias, lançamento também de 1968, queridos. Essa belíssima produção aqui, feita pelos nossos saudosos Otoniel e Oziel. Lembrando aos irmãos que essa produção aqui, queridos, foi feita do nosso querido pastor Luiz de Carvalho. Depois que a gravadora Boas Novas, queridos, ela ficou extinta no mercado, veio a gravadora Califórnia. E a gravadora Califórnia, do meu amigo Mário Vieira,
começou a convidar os primeiros intérpretes a fazerem parte da gravadora Califórnia, queridos. Como, por exemplo, nosso querido Oswaldo Nascimento, também, que já fizeram parte da gravadora Califórnia. Nicolette também já fez parte da gravadora Califórnia. Também o nosso querido pastor Luiz Carvalho, também o grupo Chama Viva, que fez parte da gravadora Califórnia até o ano de 1988, quando eles gravaram seu primeiro LP, por título Jesus, e outros intérpretes aí conhecidos por todos vocês, como Marina Alva e outros mais aí que vocês conhecem, que vocês têm uma boa lembrança desses grandes intérpretes evangélicos que marcaram época e que já fizeram parte da gravadora Califórnia. Aqui, queridos, eu quero aqui mostrar a primeira produção quando o selo da gravadora Califórnia foi mudado durante muitos anos, queridos. Antes, queridos, o selo da gravadora Califórnia, queridos, quando a gravadora Califórnia também produziu os LPs para as duplas seculares, antes das duplas evangélicas, antes, queridos, o selo da gravadora Califórnia, eu vou mostrar aqui para os irmãos, ó. Olha só, queridos, o selo da gravadora Califórnia era desse jeitinho assim, com a letra C, aqui no meio aqui da capa. E olha só, queridos, como o selo mudou, não é? Com o seu novo formato da gravadora Califórnia, queridos. Eu vou mostrar aqui como o selo da gravadora Califórnia mudou depois que foi mudado a cor do selo da gravadora Califórnia. Olha só, queridos. Aqui, como os irmãos puderam perceber aqui, queridos, foi mudado aqui, né? Como os irmãos estão percebendo aqui, foi mudado o selo da gravadora Califórnia, com uma cor mais diferente, queridos. Foi colocado um laranja na letra C, onde tem o nome Discos Evangélicos Califórnia, e foi colocado também as cores amarelo e azul para se tornar oficialmente a marca Discos Evangélicos Califórnia, queridos. Nesse formato aí, queridos, dos Discos Evangélicos Califórnia, o meu amigo Mário Vieira tomou a sábia decisão de mudar o selo da gravadora Califórnia. Aqui eu quero mostrar aqui para os irmãos, a diferença como o selo da gravadora Califórnia mudou desde o início do ano de 1988, queridos. Eu vou mostrar aqui para os irmãos, olha só. Aqui, como os irmãos puderam perceber aqui, esse é o selo antigo da gravadora Califórnia, quando era antes, assim. Vocês estão prestando bem atenção, né, queridos? Olha só. Antes, o selo da gravadora Califórnia era assim. Agora, vejam, queridos, a diferença como hoje foi mudado o selo da gravadora Califórnia, queridos. Vou mostrar aqui para os irmãos. Vou tirar aqui o disco físico, né, do grupo Chama Viva, que eu vou mostrar aqui para os irmãos como o selo mudou. Olha só. Vocês viram aí, queridos, a diferença como o selo da gravadora Califórnia mudou durante muitos anos. Olha só. Foi mudado durante muitos anos o selo da gravadora Califórnia, queridos. Daí então, Mário Vieira, no ano de 1988, ele convida em primeira mão os componentes do grupo Chama Viva a gravar seu primeiro LP por título Jesus, que é este aqui, queridos. É este aqui, na qual os irmãos estão observando aqui, onde tem o nosso querido Tiago, que hoje está fazendo missão em Moçambique, mas que ele lembra muito bem dessa tão importante produção feita pelo meu amigo Mário Vieira na gravadora Califórnia por título Jesus. Que nessa produção que o nosso querido Mário Vieira fez, queridos, em 1988, tem belíssimas canções que vocês lembram e que muitos de vocês que marcaram
que marcaram a juventude dos irmãos, lembram muito bem dessas canções, como por exemplo a canção Eu Amo Você, de autoria da Elza Romão, minha amiga das redes sociais. Temos aqui também a canção Jesus, versão em inglês do Jimmy Swaggart, e também na versão da Elizabeth Moisés, do Voz da Verdade. E temos aqui também a canção Pai Perdoa, também da Elza Romão. Temos aqui também três canções de autoria da Elza Romão, como Pai Perdoa, Rio de Águas Puras e também a canção Meu Herói. E temos aqui também, queridos, a canção Agradeço Todo Dia, também da Elza Romão. Temos aqui também a canção Casa Fortíssima, letra e música do nosso querido pastor Carlos Moisés. E temos aqui a canção Tenho Alguém, também da Elza Romão. Temos aqui a canção Chama Viva, que dá título ao grupo Chama Viva, que é de autoria de Elza Romão. E também temos a canção Não Há Motivos, letra e música, nosso querido pastor Carlos Moisés, do Voz da Verdade, queridos. Que com certeza, queridos, muitos dos intérpretes que já passaram pela gravadora Califórnia, com certeza lembram muito bem dessas tão importantes produções feitas pelo meu amigo Mário Vieira na gravadora Califórnia, queridos. Que com certeza, queridos, a gravadora Califórnia, com certeza, é a gravadora que com certeza a gente nunca deva esquecer jamais dessa tão importante gravadora, que é a gravadora Califórnia, queridos. Vamos mostrar aqui novamente para os irmãos que vão chegar nesse momento. Para os irmãos que estão chegando nesse momento, vamos compartilhando, meus queridos. Vamos compartilhando, meus queridos e queridas. E fique conosco até as 15 horas, povo de Deus. Vamos mostrar aqui novamente aqui, né, as produções. Nosso querido produtor musical Mário Vieira, na gravadora Califórnia, né? Vamos mostrar aqui também aqui mais outra produção, né, feita também na gravadora Califórnia, né? Vamos mostrar aqui também aqui mais uma também feita também pela gravadora Califórnia. Essa belíssima produção feita com muito prazer na gravadora Califórnia. Vamos mostrar aqui também, queridos. Vamos mostrar aqui também aqui mais uma também, né? Feita também na gravadora Califórnia, queridos. Essa belíssima produção aqui, né? E também, por fim, vamos mostrar aqui também esta produção também, feita também na gravadora Califórnia para o grupo Chama Viva. E aproveitando, queridos, quero mandar também a minha saudação também para todos os integrantes do grupo Chama Viva, sempre atentos aqui à nossa programação. Grande abraço também para o meu querido missionário Tiago, que está fazendo missões em Moçambique e que também já fez parte também do grupo Chama Viva, queridos. Muito bem, queridos, agora 14 horas mais 29 minutinhos. Para vocês que vão chegar nesse momento, meus queridos e queridas, vão compartilhando, meus queridos e queridas, e fique conosco até as 15 horas, povo de Deus. E logo mais na nossa, logo após a nossa live especial Cada Dia com uma História, vocês vão acompanhar dentro do nosso intervalo da nossa programação da FA Produções. Mais um momento da nossa série Canções Bíblicas, com mais uma canção que vamos recordar juntamente com todos vocês logo mais nos nossos intervalos da nossa programação da FA Produções. Muito bem, queridos, agora 14 horas mais 30 minutinhos. Vamos saindo de São Paulo e vamos até o Rio de Janeiro. Até o Rio de Janeiro, a capital dos cariocas, com muito prazer, dos cariocas da Gema. Vamos nesse momento para a gravadora Doce Harmonia, queridos. A gravadora Doce Harmonia foi uma das tão importantes gravadoras na qual muitos intérpretes já passaram por essa gravadora, que é a gravadora Doce Harmonia. Vem conosco, queridos, vamos saindo de São Paulo e vamos viajando até a capital dos cariocas da Gema, que é o Rio de Janeiro, e vamos aqui, queridos, para a gravadora Doce Harmonia. Vem conosco, queridos, agora para a gravadora Doce Harmonia. Quer
Muito bem, queridos, agora 14 horas mais 31 minutinhos para vocês que vão chegar nesse momento. Vamos compartilhando, meus queridos e queridas. E fique conosco até as 15 horas, povo de Deus. E temos ainda mais gravadoras para a gente viajar um pouquinho durante as... em todas as gravadoras que a gente nunca deva esquecer, jamais, queridos. Muito bem, queridos, agora 14 horas mais 32 minutinhos, nós saímos de São Paulo e fomos até o Rio de Janeiro, queridos. Até o Rio de Janeiro, queridos, nós estamos nesse momento aqui na gravadora Doce Harmonia, queridos. A gravadora da Doce Harmonia, que teve sua sede no Rio de Janeiro, foi uma das grandes gravadoras que na qual produziu em primeira mão para os intérpretes evangélicos que já fizeram parte da gravadora Doce Harmonia essas belíssimas produções aqui que eu vou mostrar aqui para os irmãos aqui. Quero mostrar aqui para os irmãos essa belíssima produção feita na gravadora Doce Harmonia para o nosso querido e amado pastor Valdomiro Silva, por título Fonte d'Água Viva, queridos. Esse belíssimo LP que está aqui no plástico, mas está bem conservado com muito prazer. Vou mostrar aqui também aqui para os irmãos aqui essa belíssima produção também feita na gravadora Doce Harmonia para o nosso querido e amado pastor Luiz de Carvalho, por título Oração da Fé. Lançamento também de 1974 pela gravadora Doce Harmonia, que foi uma das excelentes produções feitas para o nosso querido e amado pastor Luiz de Carvalho no ano de 1974, queridos. E aqui também, queridos, eu quero aqui mostrar também, né, mais uma produção também feita para o nosso querido cantor José Geraldo, por título Filho Feliz. Essa belíssima produção feita no ano de 1980, também na gravadora Doce Harmonia do Rio de Janeiro. E por fim, queridos, teve até gente de São Paulo que já fez parte, sim, queridos, da gravadora Doce Harmonia em 1986, que são os nossos queridos Jorge Araújo e Eula Paula, queridos. Esse belíssimo LP, Deus Está Aqui, lançamento de 1986 também, feita no Rio de Janeiro pela gravadora Doce Harmonia, queridos. Muito bem, queridos. Agora 14 horas mais 34 minutinhos. Vamos agora contar um pouquinho da gravadora Doce Harmonia, queridos. A gravadora Doce Harmonia, ela foi uma das grandes gravadoras que mais produziram LPs evangélicos para os grandes intérpretes que já fizeram parte dessa gravadora. Como, por exemplo, Ozé de Paula fez parte da Doce Harmonia, também o nosso querido pastor Valdomiro Silva, também o nosso querido Luiz Carvalho, nosso querido José Geraldo e também os nossos queridos Jorge Araújo e Eula Paula também já fizeram parte dessa tão importante gravadora que é a gravadora Doce Harmonia. A gravadora Doce Harmonia começou suas atividades fazendo as suas primeiras produções para os nossos queridos intérpretes evangélicos que já fizeram parte da gravadora Doce Harmonia. Como, por exemplo, eu quero aqui mostrar, queridos, uma das primeiras produções feitas para nosso querido pastor Valdomiro Silva, por título Fonte d'Água Viva. Essa belíssima produção aqui, queridos, para o nosso querido pastor Valdomiro Silva. A gravadora Doce Harmonia, ela convidou o nosso querido pastor Valdomiro Silva, juntamente com todos os seus filhos, a gravarem esse belíssimo LP por título Fonte d'Água Viva, que, sem sombra de dúvidas, queridos, foi um dos LPs que foram mais tocados nas rádios evangélicas de todo o estado do Rio de Janeiro, e que na qual, queridos, muitos de vocês lembram muito bem dessas tão importantes canções que vocês lembram muito bem. Como, por exemplo, eu quero aqui citar, queridos, uma delas, que é a canção Fonte d'Água Viva, Não Enterre o Talento, Ordem e Progresso, Querida Mãezinha, também feita para as mãezinhas cariocas do Rio de Janeiro. Temos aqui também a canção
Deus nos ajudará. Com uma linda interpretação da Elizabeth Marcelo, temos aqui também a canção Que Povo É Este, cantada pelo Emanuel Marcelo. Temos aqui também a canção por título Uma Missão com Cristo, Poder e Maravilhas, Com Cristo Sou Feliz, Adeus ao Mundo. E é claro, a canção conhecida por todo o Brasil, A Porta que Deus Abre, letra e música do nosso querido e amado pastor Valdomiro Silva. E é claro também, a última, fechando aqui também o lado B do LP Fonte da Água Viva, nosso querido e amado pastor Valdomiro Silva, tem por título Breve Jesus Vem, que é uma das excelentes canções, que é de autoria também do nosso querido pastor Valdomiro Silva. Essas belíssimas canções aqui que o nosso querido e amado pastor Valdomiro Silva teve o privilégio ilustre, queridos, de gravar nessa primeira produção feita na gravadora Doce Harmonia, por título Fonte d'Água Viva, queridos. Uma das belíssimas interpretações interpretadas pelo nosso querido e amado pastor Valdomiro Silva. Vamos falar agora, queridos, do LP Oração da Fé. O LP Oração da Fé também foi uma das excelentes produções que a gravadora Doce Harmonia, queridos, teve o privilégio ilustre, imenso, de produzir para o nosso querido e amado pastor Luiz de Carvalho esse belíssimo LP por título Oração da Fé. Que neste LP, queridos, contém canções de autoria do nosso querido cantor Edson Coelho, da dupla Edson e Thelma, e temos aqui canções também do cantor cristão, como por exemplo, queridos, a canção... Deixa eu apagar aqui as notificações, que estão aparecendo aqui demais aqui, né? Pronto, muito bem. Continuando, queridos, que neste LP Oração da Fé, nosso querido e amado pastor Luiz de Carvalho teve o privilégio ilustre de colocar três canções do cantor cristão, como por exemplo, a canção Conte as Bênçãos, também conhecidíssima para todos vocês. Temos aqui a canção Oração da Noite, também do cantor cristão. E temos aqui, por último, fechando aqui o lado B nosso, do LP Oração da Fé, nosso querido e amado pastor Luiz de Carvalho, por título Avivamento. Essa belíssima canção também do nosso cantor cristão, que com certeza muitos de vocês que conhecem também os hinos do cantor cristão lembram muito bem dessa tão importante gravação feita no ano de 1974 na gravadora Doce Harmonia do Rio de Janeiro, queridos. Muito bem, queridos. Vamos agora, queridos, falar um pouquinho também do LP Filho Feliz. O LP Filho Feliz, queridos, foi um dos LPs também que foram mais produzidos também para o nosso querido e amado pastor José Geraldo, no ano de 1980, queridos, que a gravadora Doce Harmonia teve o privilégio ilustre também de produzir o nosso querido e amado cantor José Geraldo, o LP Filho Feliz, com esta belíssima produção que, nesta capa, queridos, não aparece o cantor. Não aparece o cantor, só aparece assim essa imagem de um lindo pôr do sol aqui, que nas produções que a gravadora Doce Harmonia produziu, ela resolveu não colocar a foto do cantor, mas resolveu colocar tipo assim uma paisagem, uma imagem da natureza que Deus criou e por aí vai, queridos. E foi aí, queridos, que em 1980 a gravadora Doce Harmonia, queridos, produziu para o nosso querido cantor José Geraldo o quarto LP por título Filho Feliz, que foi um dos LPs também que a gravadora Doce Harmonia mais produziu para o nosso querido cantor José Geraldo. Que neste LP, queridos, contém canções como Filho Feliz, Deus Comigo Vai, Ovelha Perdida, letra e música do saudoso João Quintino da Silva. Temos aqui também a canção Fonte de Amor, A Vida Maior, Insistência, né? Temos aqui também a canção Dê Glória a Deus, temos aqui também a canção Ele Está Dentro de Mim, que neste LP o nosso querido pastor Luiz de Carvalho teve o privilégio ilustre, queridos, de gravar esta belíssima canção no LP Oração da Fé.
E temos aqui também a canção O Meu Pastor é o Bom Deus. Temos aqui também a canção Espero em Ti, Voando como Águia. E por fim, O Rei dos Céus. Essa belíssima canção, também conhecida por todos vocês, queridos. Vamos aqui, queridos, agora 14 horas mais 41 minutinhos, falar também desta produção feita para os nossos queridos paulistanos de coração. Claro, os nossos queridos Jorge Araújo e Ola Paula com o LP Deus Está Aqui. Este belíssimo LP aqui, queridos, com produção da gravadora Doce Harmonia do Rio de Janeiro, queridos. Os nossos queridos Jorge Araújo e Ola Paula, sendo de São Paulo, eles tiveram o privilégio ilustre de irem à gravadora Doce Harmonia juntamente com a filha deles, a Ellen Diana, de apenas 4 anos de idade, a gravarem, colocarem voz, tanto como no lado A, como também do lado B, de algumas canções para fazerem parte deste LP por título Deus Está Aqui. Eu quero aqui, querido, citar aqui uma das canções que todos vocês lembram muito bem, como por exemplo aqui a canção Venha para Cristo, que teve uma época, queridos, em 1987, que o nosso querido Jorge Araújo, quando ele foi convidado para cantar no programa do Irapuã Lima, no ano de 1987, ele estava, queridos, com esse mesmo paletó branco aqui, ó. Olha só, ele estava com esse mesmo paletó branco e com o mesmo penteado na qual ele teve o privilégio ilustre de cantar em primeira mão no ano de 1987, o LP, ou melhor, a canção por título Venha para Cristo, que nessa época, queridos, quando ele se apresentou na TV Cidade, no Canal 8, no programa do Irapuã Lima, a Ola Paula não estava presente na época, queridos. A Ola Paula não estava presente, mas ela teve a sua participação virtual cantando juntamente com o Jorge Araújo, queridos. Lembrando que esse mesmo paletó branco, ele esteve se apresentando também em Maranguape, juntamente com o nosso querido cantor Isaac Sá, quando ele teve o privilégio ilustre de também ajudar também o nosso querido Isaac Sá e também o nosso querido saudoso Adécio Ferreira para mais um aniversário do Momentos Evangélicos em Maranguape, a cantar para o nosso querido Isaac Sá, que com certeza, queridos, essa produção feita no Rio de Janeiro, na gravadora Doce Harmonia, queridos, foi uma das grandes produções que a gravadora Doce Harmonia, queridos, teve o privilégio ilustre de produzir para os nossos queridos paulistanos de coração, Jorge Araújo e Ola Paula, e também para sua filha Ellen Diana, o LP Deus Está Aqui. Com certeza, queridos, é um dos LPs que foram mais rodados tanto como nas rádios cearenses, como também nas rádios cariocas do Rio de Janeiro, queridos. E com certeza, queridos, muitos de vocês lembram muito bem dessa tão importante produção feita na gravadora Doce Harmonia para os nossos queridos Jorge Araújo, Ola Paula e também a sua filha Ellen Diana, queridos. E com certeza, queridos, a gravadora Doce Harmonia é com certeza a gravadora que a gente nunca deva esquecer jamais dessa tão importante gravadora, que é a gravadora Doce Harmonia, queridos. Vamos mostrar, queridos, as produções que a gravadora Doce Harmonia produziu durante todo o seu início de atividade. Vou mostrar aqui também novamente aqui o do nosso querido pastor Luiz Carvalho, né? Vamos mostrar aqui também mais uma também do nosso querido José Geraldo. E por fim, vamos mostrar também, queridos, esta aqui também, né, do Jorge Araújo e Ola Paula. Essa belíssima produção,
Não é? Aqui também. Muito bem, queridos. Agora 14 horas mais 46 minutinhos para vocês. Para vocês que vão chegando nesse momento, vamos compartilhando, povo de Deus. Vamos compartilhando e ficando conosco até as 15 horas, povo de Deus. Vamos compartilhando e ficando conosco até as 15 horas. Que temos ainda mais gravadoras para a gente contar com muito prazer aqui na nossa live especial Cada Disco, Uma História. Para você que vai chegando nesse momento, vai compartilhando, meus queridos e queridas. E fique conosco até as 15 horas, povo de Deus. Muito bem, queridos, agora 14 horas mais 47 minutinhos. Vamos agora, queridos, saindo da gravadora Doce Harmonia, ainda do Rio de Janeiro. Nós vamos nesse momento, queridos, para a gravadora Rocha Eterna do meu amigo Elide Almeida, queridos. Vamos, vem conosco, queridos, agora para a gravadora Rocha Eterna do meu amigo Elide Almeida. Muito bem, queridos, agora 14 horas mais 48 minutinhos, já estamos já quase avançando para os minutos finais da nossa live especial Cada Disco Uma História de hoje. Lembrando aos irmãos que sábado que vem nós estaremos dando continuidade com a nossa série Gravadoras que a gente nunca esquece. Muito bem, queridos, nós saímos da gravadora... Da gravadora Doce Harmonia. E estamos aqui, queridos, na gravadora Rocha Eterna, queridos. A gravadora Rocha Eterna, queridos, foi uma das grandes gravadoras que mais produziram LPs para os intérpretes evangélicos. E eu quero aqui citar uma das grandes cantoras do Rio de Janeiro, conhecidíssimas por todo o Brasil, e que muitos de vocês conhecem muito bem ela como a grande cantora gospel dos anos 70, queridos. Claro que você já está sabendo de quem eu me refiro. A mesma que gravou aquele clássico Ele Mora Acima das Estrelas. Ele é Jesus, o Rei da Glória. Claro que você já está sabendo. Estou me referindo nada mais, nada menos do que da nossa querida cantora Shirley Carvalhais, queridos. Shirley Carvalhais, ela foi uma das grandes cantoras que apareceu na mídia no início do ano de 1976, após ela gravar seu primeiro compacto duplo, não é? Que teve a primeira versão do hino Eu Preciso Falar de Jesus. E foi aí que em 1977, após ela estar grávida do seu primeiro filho, a nossa querida cantora Shirley Carvalhais, queridos, ela teve o privilégio ilustre de substituir a Maria da Glória a pedido do Samuel Barbosa, também que fez dupla com a Maria da Glória, a gravar, não é? Juntamente com o saudoso Wilson de Almeida, o LP Acima das Estrelas. O LP Acima das Estrelas, queridos, foi um dos grandes LPs mais conhecidos por todo o mercado evangélico carioca, queridos. E aqui, queridos, eu quero mostrar aqui as produções feitas pelo meu amigo Elide Almeida, da gravadora Rocha Eterna, para a nossa querida cantora Shirley Carvalhais. Eu quero aqui mostrar, queridos, essa produção aqui, feita para a nossa querida cantora Shirley Carvalhais, o LP Supremo Autor. Seu segundo LP, feito no ano de 1978, queridos. E aqui também, queridos, eu quero mostrar também este conhecidíssimo por todos vocês, da nossa querida cantora Shirley Carvalhais, por título Morada de Deus. Esse belíssimo LP aqui, conhecidíssimo,
Lançamento também de 1979, queridos. Que foi o seu terceiro LP. E temos aqui, queridos, mais uma produção também, né? Que o nosso querido Elide Almeida teve o privilégio ilustre de produzir para a nossa querida cantora Chico Cavalhais. Esse belíssimo LP por título Mansões Celestiais, queridos. Esse belíssimo LP também aqui, lançamento de 1983, que tem até uma canção em ritmo de forró por título Feliz Eu Sou, queridos. Conhecidíssima no mercado evangélico. E por fim, queridos, temos aqui também esta belíssima produção também, queridos. Feita também em 1984 para nossa querida cantora Chico Cavalhais por título Renúncia. Esta belíssima produção, né? Feita pelo meu amigo Elide Almeida. Vamos aqui, queridos, agora 14 horas mais 52 minutinhos aqui, rapidinho aqui, para a gente aqui já irmos mais adiante. Contamos um pouquinho aqui da gravadora Rocha Eterna. A gravadora Rocha Eterna, queridos, ela começou as suas atividades bem no comecinho de início, queridos. Onde na gravadora Rocha Eterna, na qual meu amigo Elide Almeida fez parte durante muitos anos, a gravadora Rocha Eterna, ela produziu suas primeiras produções para os grandes intérpretes que marcaram época e que já fizeram parte da gravadora Rocha Eterna. Como, por exemplo, alguns intérpretes aqui que eu quero aqui mencionar, como por exemplo a nossa querida cantora Chico Cavalhais. A nossa querida cantora Chico Cavalhais, queridos, foi as primeiras intérpretes que já fizeram parte da gravadora Rocha Eterna, queridos. Como por exemplo, a nossa querida Chico Cavalhais, ela já fez parte da gravadora Rocha Eterna desde 77 até 1987, queridos, na qual a gravadora Rocha Eterna fez sua última produção para a nossa querida cantora Chico Cavalhais antes dela passar para sua própria gravadora na época, no ano de 88, queridos. Na gravadora Rocha Eterna, o meu amigo Elide Almeida, ele produziu para a nossa querida cantora Chico Cavalhais os LPs Acima das Estrelas, Supremo Autor, este daqui, na qual os irmãos estão observando aqui. Produziu também para Chico Cavalhais este daqui também, o Morada de Deus. Produziu também o Santo Amor de Deus, Tesouro Incomparável, Asas da Humilhação, Mansões Celestiais, também o LP Renúncia. E também, queridos, foi produzido também o LP Avivamento. E foi produzido também outros LPs que vocês lembram e que vocês também recordam muito bem. E foi aí que a nossa querida cantora Chico Cavalhais, queridos, ela ficou na gravadora Rocha Eterna até 1987, queridos. Quando aí, nosso querido produtor musical Elide Almeida teve o privilégio ilustre, queridos, o privilégio ilustre e imenso de produzir para a nossa querida cantora Chico Cavalhais sua última produção, Asas do Vento, que foi uma das excelentes produções feitas com muito carinho, com muito prazer para a nossa querida cantora Chico Cavalhais no ano de 1987, que neste LP contém duas canções de autoria do nosso querido cantor J. Neto, por título Asas do Vento, e também, claro, o hino As Ondas. Quem não se lembra, queridos, desse belíssimo clássico de 1987, o hino As Ondas, que fez parte também do LP Asas do Vento, da nossa querida cantora Chico Cavalhais, esse belíssimo lançamento que foi um marco na música evangélica do ano de 1987, queridos. E com certeza, queridos, essas belíssimas produções que eu mostrei aqui da gravadora Rocha Eterna, do meu amigo Elide Almeida, com certeza a gente nunca deva esquecer jamais dessas tão importantes produções feitas para a nossa querida cantora Chico Cavalhais desde 77 até 1987, queridos. Que foi a última produção feita na gravadora Rocha Eterna para a nossa querida cantora Chico Cavalhais antes dela passar para a sua própria gravadora
no Rio de Janeiro, que é a gravadora Shirley Cavalhais Produções, que ela ficou até do ano de 1988 até 1993, queridos, que foi a última produção feita para a nossa querida cantora Shirley Cavalhais, o LP Asas do Vento, que sem sombra de dúvidas, queridos, foi um dos LPs mais produzidos pela gravadora Rocha Eterna, queridos. Que sem sombra de dúvidas, queridos, a gravadora Rocha Eterna, sem sombra de dúvida, é a gravadora que a gente nunca deva esquecer jamais. Vamos mostrar novamente, queridos, as produções feitas pelo meu amigo Elidio Almeida, na gravadora Rocha Eterna. Vamos mostrar aqui também mais outra produção. Lembrando aos irmãos que essas produções foram feitas pelo nosso amigo Elidio Almeida, queridos. Nunca esqueça desse nome, queridos. Que ele foi um dos produtores que produziu a nossa querida cantora Shirley Cavalhais nos anos de 77 até 1987, queridos. Que foi, com certeza, essas belíssimas produções feitas com muito prazer para a nossa querida cantora Shirley Cavalhais em 1987, com o LP Asas do Vento. Uma das primeiras produções, queridos, feitas com muito prazer na gravadora Rocha Eterna. Muito bem, queridos, agora falta menos de 2 minutinhos para as 15 horas. Chegamos a mais um finalzinho de mais uma live especial Cada Disco Uma História, queridos. Agradecendo a vocês pelo carinho, pela audiência de todos. E lembrando aos irmãos que a íntegra da nossa live especial Cada Disco Uma História vai estar disponível logo mais lá no nosso canal oficial do YouTube da FA Produções. Se inscrevam lá, queridos, e ativem o sininho de notificações. Nós ficamos por aqui. E vocês continuem ligados conosco, que já já, nos intervalos da nossa programação da FA Produções, vocês vão acompanhar também a nossa série Canções Bíblicas, com mais uma canção abençoada que vai edificar a sua vida, em nome de Jesus. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus, um ótimo, abençoado, feliz sábado na doce paz de Jesus. E a gente volta, queridos, sábado que vem, se Deus quiser, e Ele assim permitir, para mais uma live especial, Cada Disco, Uma História. Fiquem todos com Deus e até sábado que vem, povo de Deus! Muito obrigado a você, meu amigo, a você, minha amiga, que ficou conosco durante todo o início da nossa live especial Cada Disco Uma História. Deus abençoe a sua vida grandemente, tremendamente, e até sábado que vem, meus queridos e queridas. Se Deus quiser, Ele assim permitir, para mais uma live especial Cada Disco Uma História, das 14 até as 15 horas. Até sábado que vem, povo de Deus!